Boa tarde, pessoal. Sejam bem-vindos a Mais, um diário do Enem 2020, nosso quarto episódio aqui nesta tarde de domingo ensolarada aqui em São Paulo, mas fria, relativamente fria, fazendo agora 21 graus, né? Então temos mais uma vez aquele clima louco por aqui, mas neste domingo, 11 de outubro de 2020, às 16 horas, Conversamos aqui com vocês. Um grande abraço a todos que estão aqui participando do chat. Micheline, Leonardo, Alexandra, uh, tem mais aqui a Juliana, Adriana, Fabiana, Isabela, Denis chegando aqui, o Guilherme. Boa tarde a todos. Muito obrigado pela presença de vocês nesse domingo à tarde. É sempre uma honra e uma felicidade muito grande poder conversar com vocês ao vivo nesse formato novo, né? Alexandre pergunta se isso é frio os 21 graus. Então, Alexandre, comparado com os últimos dias aqui, né? Tivemos aqui temperaturas em São Paulo, pelo menos que chegaram aos 39 graus. Uma amplitude térmica que é de 39 graus a 19 graus, né? 20 graus de diferença em um único dia, né? É incrível. A Isabela falando aqui que o selinho mudou de cor. Um abraço para Eduardo também, para o Felipe. Que legal, pessoal. Muito bom poder conversar com vocês. Espero que esse novo formato do Diário do Enem em live seja agradável. Para mim está sendo muito bom. E hoje eu escolhi conversar com vocês um pouquinho sobre uh, a civilização romana. Lembrando sempre, né? É, aqui a ideia é a gente trabalhar pontos mais relevantes para a prova do Enem. Mas nem sempre conseguimos encontrar muitas questões do ENEM sobre alguns determinados assuntos. Então a gente também pode colocar aqui uma outra questão de algum outro vestibular, principalmente a Vunesp. E claro, nesse meio tempo fiquem à vontade para colocar suas dúvidas aqui no chat. E lembrando também, aproveitando que todos estão aqui, que amanhã às 20 horas teremos uma live, a live de segunda-feira, sempre às 20 horas. Horário aqui né, de Brasília, para conversar sobre a segunda onda e também a volta às aulas no cenário de pandemia. Mas antes, para quem é do clube do HO, às 7h30 a gente tem a pré-live. E na pré-live, nos bastidores da live exclusiva para os membros do clube do HO, eu mostrarei a minha receita de mousse de chocolate que eu havia prometido, fiz hoje, fotografei, Fiz todo ali um processo para na live ensinar vocês, tá bom? Abraço também para o Gabriel aqui, muito legal o pessoal chegando ali. Então vamos lá, pessoal, vamos começar sem mais delongas e fiquem à vontade para colocar suas dúvidas aqui no chat também. Tudo bem? Então eu começo com vocês com duas questões que são da Unesp, mas que tem um estilão muito parecido com aquilo que pode aparecer na, no Enem. Ela traz um texto comum às duas questões. Dá uma olhadinha. Uh, Leia o texto para responder às questões a seguir. Apesar de não ter sido tão complexo quanto os governos modernos, o Império Romano também precisava pagar custos muito altos. Esse é um ponto que eu já destacaria para vocês que geralmente aparece nos vestibulares. O Império Romano se destaca por ter uma complexa estrutura burocrática administrativa. Como todos sabemos, era o um império grande, o maior império da história? Não, nem de longe, não. Você tem impérios muito maiores: o império chinês, o império mongol, o império persa. E se não quisermos ficar na antiguidade, podemos pegar mesmo os impérios modernos e contemporâneos. Se pegamos o tamanho do império português, o império ultramarítimo português, o império espanhol, o império inglês, o império francês e assim por diante. Tá? Então, o Império Romano, ele não foi o maior em extensão, mas por que sempre falamos que o Império Romano foi o maior Império da história? Pelas heranças, pelo legado. Então, muito do que se desenvolve no Império Romano, em Roma como um todo, né, no campo da política, e aí envolveria a República, uh, no campo da administração do Estado, no campo da construção, da engenharia civil, da arquitetura, tudo isso foi muito importante. No campo do direito. Então, em termos de herança, sim, em termos de herança, sim, mas em termos de extensão, não. Então aqui ele coloca, né? Uh, também precisava pagar custos muito altos. A administração do império era caríssima. Além de seus funcionários, da manutenção das estradas e da realização de obras. Depois eu vou comentar quais seriam essas obras, precisava manter um grande exército distribuído por toda a sua extensão. Essa era uma das características mais interessantes dessa administração de Roma. A gente tem que lembrar que Roma começa na Península Itálica, a partir ali do século III a.C., Roma começa um processo de expansão chamado Mare Nostrum. Começa então uma conquista de territórios uh, na Europa e também no norte da África e no Oriente Próximo, conquistando o Mediterrâneo. E essa conquista que foi feita a partir do Mare Nostrum, ela deveria obedecer uma lei chamada Lei Licinia Sextia. Essa Lei Licinia Sextia, no contexto de formação das leis romanas, previa que as terras de conquista, ou seja, as terras conquistadas em guerra, as, os chamados então ager públicos, esse seria o nome dessas terras, essas terras deveriam ser divididas em minifúndios e entregue à plebe. E a ideia dessa visão né, de dividir as terras e entregar a plebe era garantir que, primeiro, a plebe teria acesso à terra e, consequentemente, diminuiria os conflitos sociais, e também garantir a ocupação efetiva das fronteiras. E isso, obviamente, garantiria maior proteção ao Império Romano. Uh, quando vem as guerras púnicas, que é o processo de expansão do Mare Nostrum, novas terras são conquistadas, mas essas terras não foram divididas. E aí você dirá: poxa, desobedeceram a lei? Sim, era muito comum em Roma muitas leis não saírem do papel, e essa foi uma delas. Então, o que se vê a partir do final das guerras púnicas, entre 264 e 146 a.C., é um processo de formação de latifúndios nas fronteiras de Roma. Esses latifúndios vão utilizar a mão de obra escrava dos prisioneiros de guerra, então não haverá emprego para a mão de obra livre ali, o que leva a um êxodo rural muito grande, e criam um vazio, né? criam um vazios uh, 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 de ocupação na fronteira. Poxa, então, para proteger a fronteira, era necessário deslocar tropas até a fronteira, manter tropas na fronteira, em um maior número do que se aquela região fosse ocupada. Consequentemente, isso gerava um altíssimo custo. Então, quando o texto traz aqui precisava manter um grande exército distribuído por toda a sua extensão, é fato. Aí traz aqui um outro ponto. A cobrança de impostos é que permitia ao governo continuar funcionando e pagando seus gastos. Perceba, o texto foi propositivo. Você não vai duvidar do texto. O texto te deu uma informação. Então você trabalha com essa informação. Como é que Roma pagava tudo isso? Arrecadando impostos. Uma economia monetarizada. Uma economia, então, que dependia dessa arrecadação de impostos para compor o chamado erário público, ou seja, o dinheiro da República ou do Império, e que deveria ser utilizado para essa administração. Então, isso é muito, muito, muito importante. Roma era administrada uh, a partir da coleta de impostos. Tudo bem? Então, ficam aí essas dicas. Aí, vamos agora às questões aqui. Ah, antes disso, perdão, coloquei para vocês aí um mapa do Império Romano no ano de 180, portanto, quando a expansão romana termina, no final do século II d.C. E essas linhas que vocês veem aí é, marcando o mapa são as principais estradas construídas por Roma, seja na República, seja no Império. Então você vê inúmeras estradas, e aí estão só as principais, não estão as vicinais, por exemplo mostrando como era preciso interligar Roma. Para que construir tantas estradas? Talvez a primeira resposta que vem à nossa mente seja comércio. Não está errado, mas esse não é o principal motivo da construção das estradas. As estradas tornavam o deslocamento obviamente mais rápido dentro do território de Roma, e isso facilitava duas coisas. Primeiro, o transporte de impostos de uma região a outra, e como era feita a cobrança de impostos? Aqui, muita atenção. A cobrança de impostos era feita de forma terceirizada. Hoje, claro. Claro que os romanos não usavam o termo terceirizado. Mas hoje a gente falaria terceirizado. Então pode ser que numa alternativa apareça um terceirizado entre aspas. Então vamos supor que eu sou o imperador romano, estou lá na cidade de Roma, na meiuca ali da península itálica, da Botinha da Itália. E tenho que administrar, por exemplo, uma região da Ásia, da Síria. Como é que eu vou cobrar impostos? Poxa, eu vou ter que deslocar um cobrador de impostos de Roma até a Síria para. Não, isso dá muito trabalho. Então o que acontecia nesse momento é que o imperador romano ele tendia a estabelecer aliança com as elites locais, com as elites das regiões conquistadas. Elites que, obviamente, se alinham aos interesses do Império Romano. E o imperador fazia um levantamento. Ora, claro que não o imperador, né? Os censores, aqueles responsáveis por levantar os dados do império. E eles falavam, olha, a região da Síria, por exemplo, ela pode pagar, sei lá, é, 3 milhões de cestércios. Estou chutando um valor aqui, cestércio, uma das medidas principais de moedas romanas. Eram várias medidas, cestércios a principal. Então vamos supor que a Síria valesse 3 milhões de cestércios. Bom, o que acontece? Tem alguém que comanda a Síria, um procônsul em nome do imperador romano. O imperador romano fala: "Olha, você me deve 3 milhões." "Poxa, mas como é que eu vou ter esse dinheiro? Cobra dos seus súditos." "Agora, o quanto você vai cobrar deles? Azar o seu. Cobra aí do pessoal. Se você cobrar 5, 6, 7 milhões, não tem problema. Eu quero só 3." Então, o Império Romano, ele terceirizava essa cobrança de impostos? para garantir eficientemente que eles receberiam o valor dos 3 milhões, por exemplo, esse é um valor fictício, e garantiria também lucro a essas elites, que obviamente se empenhariam na cobrança dos impostos. Então era uma forma de reforçar a aliança e garantir o pagamento. Aquele pagamento necessário para manutenção do Império Romano. Então este é um ponto muito interessante. Olha como é burocrática, né, essa questão da cobrança de impostos. Um outro dado, Existia isenção de impostos? Não. Não confundir com o absolutismo da Idade Moderna. Todos pagavam impostos, inclusive o imperador. Tanto que era comum alguns imperadores terem dívidas nesse sentido. Então não existia um privilégio de isenção de impostos também. Então as estradas eram fundamentais para que esses valores de arrecadação de impostos fossem transportados com maior eficiência. E também as estradas garantiam, garantiam perdão, uma, um, um deslocamento muito rápido dos soldados, do exército. Então, eclode uma revolta, olha o tamanho do império, a todo momento poderia eclodir uma revolta. Se tem estradas, isso garante um deslocamento rápido das tropas para garantir uma determinada paz. Então, eu vi o pessoal comentando aqui, né, a questão do, do da, todas as estradas levam a Roma e assim por diante. passa um pouco por aí, sim, tá bom? Então, olha a importância de tudo isso. Então vamos supor, eu estou aqui modelando algumas questões, fazendo algumas hipóteses, né, pessoal? Vamos supor que apareça uma questão assim. Cite o principal tipo de construção em Roma. É claro, a gente sempre pensa nos monumentos, ah, o arco do triunfo, os arcos né, de triunfo, os coliseus, as arenas. Hum, Roma existiria sem arcos de triunfo, Roma existiria sem coliseus. Roma não existiria sem estradas. Então estradas eram fundamentais. Ora, e para construir estrada, você tem que ter pessoal qualificado. Então, qual era uma das principais profissões em Roma? Político, tá bom, senador, né? Militar, obviamente que sim. Mas pensando em profissões que não estão ligadas nem aos patrícios, a camada elite de Roma, nem ao exército a gente tem como uma das principais aí mesmo a engenharia civil, a construção. Construção de estradas, portanto, como vimos então para arrecadação de impostos e para o deslocamento de soldados, e também algo fundamental, a construção de aquedutos. Aí você vem a Pont de Garda, né, um aqueduto romano construído na França, passa pelo Rio Garda, e é um patrimônio histórico-cultural tombado pela Unesco. E está de pé até hoje. Então, olha que interessante. Quando você visita a cidade de Roma, ali próximo, no, na, na, na colina do Palatino, que é onde você tem o Coliseu, tudo bonitinho ali, você tem ainda um aqueduto. Então, olha que interessante. E por que o aqueduto? Mas por que, que aqueduto é tão importante? Ah, para levar água para o pessoal não ter sede. Sim, mas não por uma benevolência dos imperadores, porque sede é causa de revolta, tá? Sede e fome é causa de revolta. Causa de revolta. Então levar o aqueduto significa levar paz para a região também, tá legal? Então é muito, muito, muito interessante tudo isso, tá certo? Uh... <laughs> Tô vendo aqui agora as mensagens de vocês que o Leonardo colocou que o Gengis quer ficar magoado quando escuta que o Império Romano foi o maior, né? Exatamente. A Alexandra fala de um texto de Júlio César, pode mandar, por favor, tá bom? Uh... O Leonardo pergunta: a formação da propriedade privada em Roma ocorre no mesmo período, Américo? Um pouco depois, tá, Leonardo? Quando a gente olha a linha do tempo de Roma e de Grécia, a de Roma tá um pouco deslocada à frente. Tá bom? Então, na Grécia, no mundo grego, surge um pouco antes, alguns séculos antes, depois no mundo romano. Beleza? Tá bom? Bom, feito isso, estou vendo que vocês estão conversando aqui sobre a preferência de cores no selinho do HO dos membros do clube também. Muito bom. Então, feito isso, vamos às questões agora, tá? Olha só. Sobre o recolhimento de impostos e os gastos públicos no Império Romano. É correto afirmar que, letra A. Os patrícios e os proprietários de terras não pagavam tributos, uma vez que estes eram de responsabilidade exclusiva de arrendatários de escravos. Não, não. Como eu disse, e não se esqueçam disso, esse privilégio de isenção de impostos não é uma realidade em Roma. Cuidado! Ouviu o privilégio de isenção de impostos, a gente está falando basicamente do absolutismo monárquico europeu. Dos séculos ali 14 para 15 até o 18, em alguns pequenos casos até o 19, ou no caso da Rússia, até o 20. Tá bom, então a letra A tá fora. Letra B, o desenvolvimento da engenharia civil foi essencial para integrar o império e facilitar o deslocamento dos exércitos. Está bonito, nós falamos sobre isso. Letra C: as obras financiadas com recursos públicos foram as, apenas as de função religiosa como altares e templos. Não, aliás, uma dica, tá, pessoal? Muitas vezes, não sempre, tá? Mas muitas vezes, altares eram obras privadas, até porque a religião romana tinha os deuses lares, que, que são os deuses lares de lar mesmo, lares são os deuses dos antepassados, são meus antepassados que eu cultuo. Então, uma, uma questão cultural muito interessante em Roma é que a pessoa queria ter a propriedade privada a terra não só para o seu sustento mas como uma forma de honrar os seus antepassados tendo o altar lar para cultuar os deuses lares para quem assistiu aquele famoso filme hollywoodiano o Gladiador com Russell Crowe e Joaquin Phoenix uh, tem uma hora que o, quando o personagem do Russell Crowe que é o Maximus ele é, é tornado escravo e a família dele é executada, a esposa e o filho. Ele sempre leva numa sacolinha uh, a estátua da esposa e do filho. E por que ele leva aquilo? Porque aquilo deveria estar na terra dele, ele perdeu a terra. Então é interessante notar que a questão da posse da terra não era só uma questão econômica, mas era uma questão de honra familiar, de moral familiar também. tá bom? Então acho bem interessante a gente pensar nisso também. Uh, então, altar. Essas obras eram geralmente obras particulares. Os grandes templos não, obviamente. Mas os grandes templos poderiam vir na esteira do evergetismo. Lembra o que é o evergetismo? Quando um patrício ele quer entrar para a política, ele faz uma grande obra uh, com seu próprio dinheiro para convencer a população que ele é alguém que preza pela comunidade. Agora, as estradas, os aquedutos, aí, era dinheiro mais público mesmo, tá bom? Então, por isso que eu tô fazendo essa revisão com vocês, beleza? Né? Pegando esse ponto. Então, a letra D que eu tô agora, né? A desvalorização da moeda foi uma das formas utilizadas pelos governantes para aliviar o peso dos impostos. Isso nunca aconteceu em Roma. Uh, e letra E: os tributos eram cobrados por coletores enviados diretamente de Roma não havendo qualquer intermediação ou intervenção de autoridades locais. Vimos que não que acontecia essa terceirização da cobrança. Olha, na minha humilde opinião, pessoal, uma questão muito difícil, porque ela não, não tanto pela alternativa correta, mas pelos distratores que você não sabe se é verdade ou não, tal, tão muito difícil. Leonardo perguntou aqui: A religião de Roma era bem apegada ao mundo material? Por conta da questão da terra e das estátuas? Uh, Leonardo, é difícil eu cravar para você que é por conta disso. Eu não afirmaria isso. Porque nós teríamos que discutir teologicamente o porquê dessa materialidade. E eu posso encontrar outras questões. O que a gente pode falar é: pelo fato da, da religião romana ter um lado de forte materialidade, ele tem um lado de apego à terra. Então eu não arriscaria dizer que a materialidade vem por conta do apego à terra. Tá? Essa causa e consequência, entendeu? Teologicamente fica difícil afirmar isso. Tá? Agora há uma evidente manifestação de uma religião que diz o seguinte: aquilo que vivemos aqui perpetua-se na eternidade. Então, após a morte, você viverá uma vida semelhante à que você viveu aqui. Na terra. É por isso que, de novo, citando o filme o Gladiador, tem uma, talvez a frase mais famosa do filme, é um, no começo do filme, antes deles partirem para a última batalha ali contra algumas, algumas legiões, alguns exércitos não romanos, né? uh, o Gladiador, né? o Maximus, diz: aquilo que fazemos em vida ecoa na eternidade. Então, essa crença de que o que vivemos aqui se reproduz na eternidade, ela é na verdade, uma, um reflexo dessa materialidade, entendeu? Porque se eu acredito que se eu sou rico aqui, eu vou ser rico na eternidade, eu vou tentar ser rico aqui. Tá bom, Leonardo? Acho que passa um pouco por aí, beleza? E vocês continuam discutindo a questão da cor. <laughs> o chat é sensacional, gente. O chat é sensacional. Tudo bem? Agora vamos lá. Passar para a segunda questão do mesmo texto. Ó. Os gastos militares intensificaram-se a partir dos séculos terceiro e quatro depois de Cristo. Gente, o enunciado da questão jogou um dado. O comando da questão falou assim: os gastos militares aumentaram. Ele não está pondo em dúvida isso. Eles aumentaram. Quando que eles aumentaram? Bom, você tem dois momentos muito nítidos na história de Roma com aumento de gastos militares. Um aumento é do século III ao II antes de Cristo. Vou repetir. III ao II antes de Cristo. Beleza? O que aconteceu entre os séculos III e II antes de Cristo? Guerras Púnicas. Expansão é, territorial romana, Mare Nostrum, conquista do Mediterrâneo. Então guarda isso momento em que houve aumento de gasto militar em roma guerras púnicas século terceiro ao segundo antes de cristo segundo momento em que se nota um aumento muito grande desses gastos um aumento quase proibitivo é o que está aqui no anunciado séculos terceiro e quarto depois de cristo então dos séculos né terceiro e segundo antes de cristo guerras púnicas e agora século terceiro e quarto depois de cristo que rolou nesse período as invasões é a época das invasões. E começam as invasões, é necessário gastar muito dinheiro com a proteção de Roma. E é isso que a Unesp perguntou em 2014. Então ela afirma: os gastos militares intensificaram-se a partir dos séculos terceiro e quarto devido. Letra A. Ao esforço romano de expandir suas fronteiras para o centro da África. Não houve esse esforço. Não aconteceu isso na história de Roma. Letra B. As perseguições contra os cristãos que, bem-sucedidas, permitiram pelo retorno do politeísmo. Houve perseguição aos cristãos. Essa perseguição não gerou um aumento nos custos militares e também não foi bem-sucedida. Vide a permanência da Igreja Católica Apostólica Romana. Letra C. A necessidade de defesa diante de ataques simultâneos de bárbaros em várias partes da fronteira. Aí, é a letra C. Mas muita gente pode pensar assim. Ai, Rodolfo, mas falar bárbaro, eu aprendi com meu professor que bárbaro é um termo equivocado, porque é um termo, um termo uh, preconceituoso e tarará. Tá, tá certíssimo isso. Mas como os romanos chamavam esses povos? Bárbaros. Entendeu? Eu estou usando a nomenclatura da época. Então, aqui nessa questão, o objetivo não é criticar o termo bárbaro. Então, da mesma forma, imaginem o seguinte a Igreja Católica ao perseguir os hereges. Poxa, mas eu não sou herege. Eu tenho a liberdade de crença, tal. Tá, mas naquele período você é chamado de herege ou de pagão. Herege é um termo pejorativo, não é apenas descritivo. Pagão é um termo pejorativo, não é apenas descritivo. Bárbaro idem. Então toma cuidado para não problematizar onde não tem problema na hora do vestibular. O objetivo dessa questão não é falar do bárbaro. Então fica tranquilo. Aí tá errado porque não pode usar bárbaro. Não é assim que funciona. Por isso que às vezes a gente, como professor, aqui até é uma dica se alguém que está assistindo aqui é professor, né? A gente tem que tomar muito cuidado com o que a gente fala para os nossos queridos alunos, porque eles confiam tanto na gente que, às vezes, um comentário nosso, que é superficial, que é um detalhe, é, a pessoa toma como. meu né, aluno, por confiar na gente, toma como verdade. Tu não pode usar bárbaro. Calma, não é bem assim. Então, tome um pouquinho de cuidado com isso, beleza? Bom, uh, então a letra C está correta. Letra D. Aos anseios expansionistas, século III e IV d.C., Roma não estava se expandindo mais, Roma estava no refluxo já, né, perdendo territórios. E letra E. A guerra contra Cartago, não, guerra contra Cartago, guerras púnicas também não é isso aí. Beleza? Tranquilo, pessoal. Ó, duas questões muito boas com um único texto, retirei da Unesp, mas tem um cheirinho de Enem, porque é uma questão que trabalha com as ciências humanas e suas tecnologias. Trabalha então com o conhecimento que o candidato tem sobre o conteúdo histórico em si, a prova do Enem tem apresentado cada vez mais um caráter conteudista, e também trabalha com interpretação de texto, cronologia. Então isso é legal. Deixa eu só ver aqui agora a pergunta que surgiu do Eduardo. É de um anacronismo tremendo querer mexer nesses termos que sempre foram utilizados no ensino. Eduardo, eu entendo, eu só não sei se é um anacronismo puro e simples. Né? O que eu entendo por anacronismo é quando queremos que um determinado conceito que em seu conteúdo não existia numa época seja aplicado. Eu vou dar um exemplo, Eduardo, se você me permite aqui a palavra estado. Nós não encontramos a palavra estado, por exemplo, no antigo Egito. Mas encontramos no antigo Egito uma organização política que é que apresenta as características do que hoje chamamos estado. Isso não é anacronismo. Mesmo aquelas características no Egito não não não, não se se conformarem numa palavra estado, hoje temos a palavra com as mesmas características, eu posso utilizar. Isso não é um anacronismo. Então esse é um ponto que eu acho interessante a gente pensar. Por quê? Porque a gente vai notar em alguns casos alguns pontos interessantes. Então você fala assim, estado feudal. É mais complicado falar de estado feudal, porque estado requer monopólio do uso da força. Entendeu? Mas aparece de vez em quando. Então tem que tomar um cuidadinho com isso. Uh, o anacronismo é mais. Se eu quisesse falar assim, por exemplo, em Roma, o capital. Hum, capital não dá. Capital fica forçado. Em Roma, o lucro. Lucro dá. Lucro existia em Roma. Ah, em Roma, era como se fosse o capitalismo. Não, não era. Tem conteúdos do capitalismo que não se apresentam em Roma. Aí ah, é anacronismo. É, então, nesse sentido, sim, seria um anacronismo. Agora. Se a questão problematiza a palavra bárbaro, sem problemas nenhum, sem problemas nenhum. A Unicamp colocou uma questão uma vez problematizando a palavra bárbaro. Como hoje, há várias questões que problematizam a palavra escravo e trocam por escravizados. E há uma discussão muito importante sobre isso. Porque a hora que eu falo escravo, eu naturalizo o processo. Ele nasceu escravo? Não. Então, dá para gente ficar atento com isso, tá bom? O debate é muito importante nesse sentido. Beleza, pessoal? Uh, o Josemir aqui, obrigado, Josemir, valeu. Leonardo, gosto também das questões da Unesp. Uh, o Josemir está falando que tá, é de Timbaúba, Pernambuco, legal, obrigado. O Luiz Ferreira falando, melhor tarde impossível. Jogo de Portugal, ouvindo o Rodolfo dar aula. <laughs> muito obrigado. Né? Depois vocês vão passando o placar aí. Gente, tranquilo essas questões, beleza? Então vou avançar aqui um pouquinho, pois já chegamos a meia hora de diário do Enem. Com vocês aqui voa, né? Voa, tá? O Gustavo pergunta, Rodolfo, que tipo de sociedade era romana estratificada? Não, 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 Gustavo. Roma tinha uma sociedade censitária. Roma permitia a mobilidade social, mas era uma sociedade. Na qual os mais ricos tinham mais direitos. Estratificada não tem mobilidade. Roma tinha mobilidade, tá bom? Então não usa estratificada, usa sensitária. Bom, vamos passar para uma próxima questão aqui. É, retirei da prova do Enem em libras, né, de 2017, e traz dois textos. Vamos então com os textos, olha só. A Fabiana fala, como pode passar tão rápido? Tem que rever isso aí, hein? Tá, ok? Então vamos lá, Fabiana. Olha só. Texto 1. Vou ler com vocês. Esta foi a regra que eu segui diante dos que me foram denunciados como cristãos. Perguntei a eles mesmos se eram cristãos. Aos que respondiam afirmativamente, repeti uma segunda e uma terceira vez a pergunta, ameaçando-os com o suplício, com a tortura, com a punição. Os que persistiram, mandei executá-los, pois eu não duvidava que, seja qual for a culpa, a teimosia e a obstinação inflexível deveriam ser punidas. Hum, o que está sendo punido aí é a teimosia. Olha só, e a obstinação inflexível, o desafio ao poder. Ah, não pode ser cristão em Roma. Você é cristão, sou. Tem certeza que você é? Tenho. Mesmo é. Tá, então você vai ser punido unido porque além de ser cristão você desafia o poder de Roma a de maneira obstinada manter essa posição bom, continua o texto outros cidadãos romanos portadores da mesma loucura pus nos rolos do que devem ser enviados a Roma correspondência de Plínio governador da Bitínia é, província romana situada na Ásia Menor ao imperador Trajano, aproximadamente em 111 depois de Cristo, logo século II depois de Cristo. Tudo bem? Voltamos agora aqui para a questão no texto 2. É nossa vontade que todos os povos regidos pela nossa administração pratiquem a religião que o apóstolo Pedro transmitiu aos romanos. Já mudou. O primeiro texto, perseguição aos cristãos. O segundo texto é nosso desejo, nossa vontade, que todos os povos regidos pelo nosso governo pratiquem a religião que o apóstolo Pedro transmitiu aos romanos. Ordenamos que todas aquelas pessoas que seguem esta norma tomem o nome de cristãos católicos. Ah, que dado interessante. Cristão católico. Então já estamos falando de um período de fundação da Igreja Católica Apostólica Romana pelo édito de Tessalônica de 380 depois de Cristo, pelo imperador Teodósio, que institui o catolicismo como religião oficial de Roma. Aí continua o texto. Lembrando, só para lembrar, em 313 depois de Cristo, Constantino, imperador romano, proibiu a perseguição aos cristãos, dando liberdade de culto aos cristãos, ele mesmo se converte ao cristianismo. Paul vai no livro Quando nos tornamos cristãos, fala muito bem disso. E Teodósio em 380 funda a Igreja Católica Apostólica Romana. Aí continua o texto. Porém, os restos, o resto, perdão, os quais consideramos dementes e insensatos, assumirão a infâmia da heresia. Erra aquele que acha que a heresia é uma invenção da Idade Média. Ela está no século IV, no Império Romano. Os lugares de suas reuniões não receberão o nome de igrejas e serão castigados, em primeiro lugar pela divina vingança, pela vontade de Deus, e depois também pela nossa própria iniciativa. é de Tessalônica, o documento que praticamente oficialmente funda institucionalmente a Igreja Católica, claro. Se você é um católico, você vai discordar dessa informação, você vai falar sobre Pedro, Pedro, tu és Pedro, sobre ti edificaria a minha igreja, tal, claro, tudo bem, nenhum problema mas a questão está dando o édito de Tessalônica como este momento. E aí olha o que acontece no comando da questão. Nos textos, a postura do Império Romano durante o Cristianismo é retratada em dois momentos distintos. Vamos colocar os dois momentos. No primeiro texto, século II depois de Cristo, Alto Império Romano, momento de surgimento do Cristianismo. E de perseguição ao cristianismo. Por que o cristianismo foi perseguido? Por ser uma religião diferente? Toma cuidado. Roma tinha diferentes religiões. Roma deixava você ter sua religião, desde que sua religião não se confrontasse com a política romana. Os hebreus, por exemplo, aceitam algumas questões. E são liberados para cultuar sua fé na Palestina, até 72 d.C. Então é interessante notar que em Roma não existia o que hoje nós chamamos de liberdade de culto. Não, não é liberdade de culto. Você não pode ter a religião que você quer. Não, você tem que ter a religião de Roma. Ah, mas eu quero ter outra religião. Deixa eu ver aqui. Duvida do poder divino do imperador... Vai contra os princípios culturais de Roma, ameaça a unidade romana, ameaça, então não pode. Então não é uma liberdade de culto. Os cultos que são liberados são aqueles que se submetem aos ditames de Roma. Bom, aí tem então, pergunta. Primeiro texto, Alto Império, perseguição ao cristianismo. Segundo texto, 380 d.C., Baixo Império. Baixo Império, crise de Roma. Não é perseguição mas ao cristianismo. É perseguição ao que não é católico. Porque a Igreja Católica virou a religião de Roma. É perseguição ao que não é católico. E o que não é católico? Tudo o que não é católico, obviamente, e também algumas versões de cristianismo. Nunca se esqueçam. Que cristianismo é um conjunto de crenças que tem em Jesus Cristo o Messias, o Filho de Deus enviado à Terra para nos salvar. Toda religião que crê em Cristo como o Messias é cristã. Cristianismo é sinônimo de catolicismo? Não. O catolicismo apostólico romano é um subconjunto do cristianismo. É um tipo de religião cristã. A partir do século XVI, nós teremos outras religiões cristãs na Europa: o luteranismo e suas derivações, o calvinismo e suas derivações, e o anglicanismo, por exemplo. São todas religiões cristãs, creem em Cristo como Messias, mas, por exemplo, não creem no Papa. E logo não são católicos. Então é interessante notar que no texto 2 o que nós estamos assistindo é uma perseguição da Igreja Católica aos hereges, que podem incluir cristãos, cristãos não católicos. Muita gente se confunde aí. Vamos para a teoria dos conjuntos: tem um conjunto grandão chamado cristianismo e vários subconjuntos o catolicismo, o chamado catolicismo primitivo. Que discorda, por exemplo, de do catolicismo apostólico romano sobre qual dia deve ser guardado da semana em nome de Deus, se sábado ou domingo, tá? Luiz, não existiam outras religiões cristãs para além do catolicismo em 380 antes de de Cristo, por quê, Luiz? Porque religião é uma coisa institucionalizada, então tem uma igreja, tem um culto, então o que você encontra é uma igreja católica, uma religião católica e várias crenças cristãs. Eu não gosto de usar o termo seita porque o termo seita ele é pejorativo. Então você tem crenças cristãs que são diferentes em vários elementos da liturgia, da instituição igreja católica, da religião católica. Então você vai ter o desenvolvimento, por exemplo da heresia obgense na França, que vai discutir uma questão sobre a, a dualidade de Cristo. Você vai ter no Império Romano do Oriente um tipo de cristianismo que vai discordar de vários pontos do catolicismo em relação ao culto de estátuas, em relação à questão da Santíssima Trindade, que vai dar origem à ortodoxia, ao catolicismo ortodoxo em 1054. Então você vai ter aí o que nós chamamos de crenças cristãs, que poderiam muitas vezes não ser nem institucionalizadas como uma religião, que tem uma liturgia, que tem documentos, mas estão mais arraigados em costumes, em costumes. Tá bom? Não sei se eu respondi sua dúvida, Luiz. Tá certo? Tá? Roger, se o cristianismo da Etiópia é o primitivo, não existe um cristianismo primitivo. Existem vários cristianismos primitivos. Nós vamos chamar de cristianismos primitivos todos aqueles que mantêm práticas que foram transformadas pela Igreja Católica a partir do Édito da Tessalônica. Então, só um exemplo para você ver, Roger. A questão que eu falava do dia sagrado, sábado ou domingo, se você pegar né, pela, pela questão. Primitiva, guarda-se o sábado, pois Deus descansou no sétimo dia e o primeiro dia é domingo. Mas os romanos cultuavam o domingo, então desloca para o domingo que é o dia do Deus Sol. Vai tendo ali uma, né, uma acomodação de crenças, tá legal nesse sentido aí, tá bom? Então existem vários primitivos que você pode classificar como primitivos. Uh, mais dúvidas aqui sim Alexandra em alguns cristianismos a mulher poderia até ser é, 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 rezar a missa o culto né perfeito deixo sim deixo sim Carlos a biografia se eu não lembrar no final da live você me cobra tá bom beleza uh, o Luiz Ferreira isso Luiz eles discutiam a natureza de Cristo né os albigenses né na região da os cátaros né na região do sul da França tal exatamente Leonardo fala assim: vi um texto que falava que o escravizado tinha direito à vida privada. Leonardo, em Roma há diferentes níveis de escravidão. Então a gente não pode resumir o escravo como sendo aquele escravo que trabalhava nas fazendas. O escravo urbano, por exemplo, muitas vezes tinha uma posição até de destaque. Não que ele não sofresse, claro que ele sofria. Mas o, o poscas, que é o escravo do Júlio César, cara, mandava e desmandava. Entendeu? Então tinha assim, esses privilégios, beleza? Bom, gente. Vamos para a questão, então, agora? Olha só. Nos textos, a postura do Império Romano diante do cristianismo é retratada em dois momentos. Então, Alto Império e Baixo Império. Em que pesem as diferentes épocas? Hum, em que pesem? Então, ó, desencana das diferenças. Esse em que pesem significa, mesmo sendo diferentes, passa por cima das diferenças, tá? Então, em que pesem as diferentes épocas, é destacada a permanência da seguinte prática. Bom... Qual prática se vê? A ausência de liberdade religiosa. Não é a sacralização dos locais de culto, reconhecimento de direito divino, formação de tribunais eclesiásticos, subordinação ao poder governamental. Nada disso. É que não havia liberdade religiosa. Então é muito interessante. Havia liberdade religiosa em Roma? Não. Havia tolerância religiosa em Roma? Sim. Eu tolero as religiões que não se opõem ao Estado. Tá bom? Uh, o Leonardo perguntou lá em cima. Foi nessa época que começou a perseguição aos judeus? Leonardo, a perseguição aos judeus, como nós conhecemos, e aqui eu até indico um livro, rapidamente, tá? Já que estão pedindo livros, eu vou pegar esse aqui. aqui. Eu indico. <laughs> Desculpa, falar no microfone e melhora, né? É um livro enorme, mas maravilhoso. De dois autores que têm o sobrenome impronunciável. Lorenz eu consigo. O Lorenz e o Harker, né? Chama História do Antissemitismo da Antiguidade aos nossos dias. Tá aqui, ó. Tá? Edições 70, então você vai ter que importar esse livro. Né? É impresso em Lisboa, é caro, mas vale muito a pena. Tá? Edições 70, o site é edições 70.pt. Então, aqui, como nós conhecemos, a perseguição aos judeus ela vai se tornar mais intensa a partir da expansão do cristianismo. Quando há uma leitura que é, foi condenada, inclusive pelo Conselho Vaticano II de 1962, se não me engano, de que os judeus teriam sido responsáveis pela condenação de Cristo. Tá bom? Então, né? Mas essa leitura não é mais aceita. Tá legal? O Eduardo pergunta se eu posso falar um pouco da relação do cristianismo com o militarismo. Eduardo, como essa aqui é uma revisão para o Enem, é, dá uma olhada na minha aula de Roma. Tá? Vai lá na playlist História Geral e dá uma olhada na aula 3 que eu faço esses comentários, tá bom? Porque aí vai fugir muito do escopo da, da nossa aula. Mas lá tem. Aí se você ficar com dúvida lá, você me manda uma questão pelos comentários, tá certo? Beleza? Então, alternativa A. Vamos lá, pessoal, que estamos chegando quase a uma hora de aula já de live aqui. Olha essa questão. É nem 2013. Durante a realeza, monarquia portanto, e nos primeiros anos republicanos, as leis eram transmitidas oralmente de uma geração para outra, oralmente de uma geração para outra. Como é que se chama isso? Isso se chama direito consuetudinário. Vou colocar aqui para vocês. Consuetudinário tá no chat aqui. O direito com consuetud... o setudinário é esse direito oral, esse direito falado, esse direito pautado em tradições. Qual é o problema do direito pautado na oralidade? Ele favorece muitos poderosos. Porque como ele está escrito, ele não está escrito, ele é só falado, eu posso mudá-lo com muita facilidade. Então, uma das exigências das camadas mais pobres, que geralmente sempre estavam alijadas, separadas do poder. Era, ó, escreve isso, põe num texto. Porque ao pôr num texto, fica uma coisa mais estável e não tem como mudar de maneira arbitrária. A escrita das leis, portanto, a superação de um direito de tradição oral, de costume ou consuetudinário para um direito escrito, logo um direito do código, do códex, traz mais estabilidade para as leis e impede sua mudança de forma arbitrária. Que sempre atenderá, no mais das vezes, aos interesses dos mais poderosos. Então ele diz aqui: durante a realeza e os primeiros anos da República, o direito era oral, consuetudinário. A ausência de uma legislação escrita permitia aos patrícios manipular a justiça conforme seus interesses. Em 451 a.C., porém, os plebeus conseguiram eleger uma comissão de dez pessoas, os decêmviros. Para escrever as leis Isso está no contexto das revoltas plebeias do começo da República que levam à formação da Lei das Doze tábuas e do início de um direito civil. E aí continua, dois deles viajaram a Atenas na Grécia para estudar a legislação de Solon que proibiu a escravidão hipotecária falamos disso na aula da semana passada Democracia ateniense. Olha só o que diz o comando da questão. A superação da tradição jurídica-oral ou consuetudinária. No mundo antigo, descrita no texto. Por que, que ele colocou descrita no texto? Porque se ele coloca no mundo antigo, pode ser a de Roma, pode ser a de Atenas, pode ser a do Código de Hammurabi. Mas não, ele falou descrita no texto. É, é, esteve relacionada à letra A. Adoção do sufrágio universal masculino? Não. Não. Não era universal. Letra B. Extensão da cidadania aos homens livres. Aí a questão te deu um dado interessante. E está correto. Sabe por quê? Para onde os vírus foram? Para onde os dois dos dez juízes que fizeram os códigos que constituíram o início da lei das doze tábuas viajaram? Para Atenas. Para estudar a lei de Solon. E nós vimos na aula de Atenas que Solon praticamente constitui a democracia. Faltava apenas a lei de Clístenes, que dizia que todo cidadão é igual perante a lei. Mas a discussão ali, em Solon, já é estender os direitos aos homens livres. Então, qual é a noção de cidadania em Atenas e Roma? Por mais diferentes que sejam na prática, elas possuem o um mesmo fundamento. Então, é possível, sim, afirmar que a construção da cidadania em Roma tem como seu germe, tem como sua raiz, como seu princípio, a construção da cidadania em Atenas. Quando começa a construção da cidadania em Atenas? No século VII a.C., com Drácon. Vamos para o século VI a.C., com Solon. E chegamos ali no finalzinho do século VI, em 512 a.C., com Clístenes. Quando é proclamada a República. Proclamada não, né? O golpe da República em Roma. 509. A democracia é 512. Então, três anos depois, a democracia ateniense, a República. E aí, em 451, dois decênios vão para Atenas para estudar a legislação de Solon. Para você ver como Solon era mais relevante que Clístenes, mas essa é uma outra discussão. Entendeu então que tanto em Grécia quanto em Roma, cidadania é homem livre, participa da política. De formas distintas. A Leia também está nesse processo, Leonardo. Então de formas distintas, tá bom? afirmação de instituições democráticas. Roma nunca foi democrática, porque Roma nunca aboliu o critério censitário. Se você voltar para a aula da semana que vem, a gente falou que o grande avanço de Atenas para se tornar democrática era suspender o critério censitário. Roma nunca suspendeu. Implantação de direitos sociais, não. Os direitos sociais, direito à moradia, direito ao trabalho, à segurança, nunca foram Colocados ali em Roma. Eram os direitos políticos e jurídicos. E não havia tripartição dos poderes, isso vai ser em Montesquieu. Então, letra correta, letra B de bolinha. Olha que. É legal, né, pessoal, a gente pegar as questões para ir revisando os conteúdos e fazendo também as interconexões, né? Hum. Tá acabando, viu, gente? Juro pra vocês. Vamos estourar uma hora aqui, mas tá acabando. Então vamos passar agora para próxima fase. E viu, Léo? É, lei, Canuleia, lei Sestia, a, a lei licinia cestia lei elas acabam constituindo ali a formação desse conjunto de leis questão do ENEM antiguinha, anos 2000 mas que traz comparação porque eu pego questão com comparação como o ENEM é uma prova de ciências humanas e suas tecnologias uma das principais tecnologias é a questão de comparação de textos então vamos lá Cícero escreve: somos servos da lei para podermos ser livres. É nítido que essa é uma frase republicana. Somos servos da lei para podermos ser livres. A lei, lei das doze tábuas, direito romano, Senado, fórum romano, a gente cria as leis e obedece as leis. Ninguém está acima da lei. Olha a frase de baixo o que apraz é que é prazer, né? O que, que dá prazer, o que é bom, o que apraz é ao príncipe tem força de lei. O que o príncipe quer é a lei, isso é império. O piano. E olha o que diz o comando da questão. As frases acima são de dois cidadãos da Roma clássica. Bom, Roma clássica é Roma da antiguidade. Pode ser monarquia, pode ser república, pode ser império. No mesmo século. Olha que interessante. Quando ocorreu a transição da República em Cícero para o Império emúpiano? Então ele fala do século I antes de Cristo, quando o Otávio Augusto toma né, o poder em 27 antes de Cristo, cerca ali de seis anos depois de derrotar Marco Antônio na batalha de Actium. Tendo como base as sentenças acima, considere as alternativas, as afirmações. Letra Letra 1 é ótimo, né, Rodolfo? Mas é uma topeira mesmo esse Rodolfo, né? Item 1. <laughs> A diferença nos significados da lei é apenas aparente. Uma vez que os, os romanos não levavam em consideração normas jurídicas. Não, pelo amor de Deus. As normas jurídicas eram importantíssimas em Roma, em, mesmo durante o Império. Mesmo durante o império. Tanto que nós teremos, durante o império, diversas vezes em que o imperador se via isolado no Senado por estar indo contra algumas regras. O imperador não era esse TP. TP para os íntimos, todo poderoso, não. Como parece, como os filmes hollywoodianos colocam. E tem dois. Então, item 1 um, tá fora. E tem dois. Tanto na república quanto no império. Opa, tanto. Então, é igual nos dois. A lei era o resultado de discussões entre os representantes escolhidos pelo povo. Em nenhum dos dois. Porque, bom, no Império você vai ter a questão do imperador e tudo isso. E na República, o Senado não era escolhido pelo povo. Né? O senado tem que ser patrício, é nomeado, tem o consulado. Então, esquece. Tem cargos escolhidos pelos eleitores, mas não no Senado. E o Senado era o poder legislativo. Ah, mas tinha o Tribunal da Plebe. Mas, enfim, é o, o Tribunal, tudo bem, o Senado não. Então as leis não eram feitas exclusivamente por pessoas eleitas pelo povo. Então item 2 também está fora. Item 3. A lei republicana defendia, ou definia melhor, como está escrito aqui, que os direitos de um cidadão acabavam quando começavam os direitos de outro cidadão. Não existiu essa frase no, na, na lei das 12 tábuas, mas ela é o, o princípio. Que, que é a base do direito civil. Isso é a base do direito civil, do civilis, que você estuda, por exemplo, no curso de direito. Então, até onde vai a minha liberdade? A minha liberdade ela não pode ser maior que a do outro, se ele for um cidadão também. Claro, ah, mas é. Porque aí vem aquela questão, né? Em aula, geralmente, ah, mas e o escravo? Mas o escravo é cidadão? Não. E a, e a igualdade de direitos se aplica ao homem livre. Então, entre dois homens livres, não pode haver um com mais direitos do que o outro, um com mais liberdade do que o outro. Então, essa frase, o direito de um termina quando começa o do outro, tem esse significado. Existe aí uma galera na internet que fala assim, o ah, um direito de um termina, é, é, começa quando começa o do outro. É, é jogo de palavras, não é assim que se explica no direito. Isso aí é joguinho de palavra para... Olha como eu sou diferentão. Fica Sussa, tá bom? Direito de um termina quando começa do outro. Meu direito não pode sobrepor ao seu. E o item 4. Então, o 3 está certo. E o item 4. Existia na época imperial um poder acima da legislação romana. Sim, o imperador. 3 e 4 corretos. Letra E. E vamos fechar a nossa aulinha aqui, gente. Vamos lá para a última questão que eu trouxe para vocês. Da Unesp, porque ela traz um elemento muito legal, mostrando que Roma era, na verdade, um império que orbitava ao redor do Mediterrâneo e sempre dependeu do Mediterrâneo para sua sobrevivência econômica. Então, olha o que diz aí o texto: o mapa do Império Romano que você vê aí, na época de Augusto, ou seja, quando Otávio Augusto foi imperador, o primeiro imperador, de 27 a.C. a 14 d.C., demonstra. Letra A. A dificuldade das tropas romanas em avançar sobre territórios da África e concentração dos domínios imperiais no continente europeu. Não demonstra isso, né, gente? Porque demonstrar tem que estar tá óbvio, tem que estar tá evidente. Não está evidente isso. E como assim se concentra na Europa? Olha a Ásia. Olha o norte da África. Olha o Oriente Próximo, né? Letra B. A resistência do Egito e de Cartago que conseguiram impedir o avanço romano sobre seus territórios. Tanto não conseguiram que Cartago foi dominado, o próprio mapa mostra isso. Olha o cuidado, né? Está no mapa. Como eu sei que está no mapa? A parte escura é a parte do Império Romano. E Roma dominou Cartago e dominou Alexandria. Alexandria é Egito. Letra C. Conformação do maior império da antiguidade. Já falamos que não foi o maior império da antiguidade imposição do poder romano sobre os chineses e indianos Eles estão um pouquinho longe da China e da Índia não chegam lá letra D a iminência de conflitos religiosos resultante da tensão provocada pela conquista de Jerusalém pelos cristãos né Vamos lembrar o seguinte quando é que o cristianismo surge o cristianismo surge entre os anos 30 e 33. Depois de Cristo, que é o período em que Cristo, evidentemente, parte para o pro processo de uh, espalhamento da palavra, do Evangelho e assim por diante. Então está fora de contexto aí, né? E a importância do mar Mediterrâneo para a expansão e para a circulação entre as áreas de hegemonia romana, letra E. Beleza, pessoal? Bom, gente. Foi isso, né? Nessa hora aqui, hora Enem, uma hora, ponto ó, certinho, uma hora, a gente chega aí a essa conclusão. Eu espero que tenha ajudado vocês. Eu acho muito legal a gente poder conversar sobre resolução de questões, né? Já acabou, Isabela? Era uma horinha só. Mas ó, fizemos seis questões de Enem e debatemos aí pontos relevantes sobre uh, Roma, né? Mas passa rápido quando estou na companhia de vocês. Eu gosto muito, muito muito, tá? Espero que eu tenha me feito claro, que vocês tenham entendido minhas colocações, tem as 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 aulas bibliografia. Eu vou ter que levantar e pegar tá espalhado. Mas eu vou fazer diferente então. Eu vou deixar aqui no no nos comentários ou eu passo amanhã também na live das 20 horas isso aí beleza essa essa bibliografia obrigado Fábio obrigado Isabela valeu brigadão o Diego Leonardo também tá aqui muito obrigado Matheus. a Micheline poxa como é bom estar aqui com vocês o Fábio o Lucas é um prazer estar aqui com vocês sempre sempre tá bom e olha Tá. Oh, valeu, gente. Muito obrigado mesmo. <laughs> HO maior que dança dos famosos. Ó, oh, uma pergunta aqui. Rodolfo, os legisladores romanos foram estudar as leis gregas, mas só estenderam a cidadania aos homens livres em 212. Não, não, a, a, a extensão aos livres já está colocada a, a partir da conformação da, das 12 tábuas. Né? Então vamos lá. Quando você pega a lei. a, a, a formação. Quando a gente pega a formação do tribunado da Plebe entre 491-470 e 470, já começa esse processo. O que acontece em 212 é que ela é estendida aos estrangeiros, não aos homens livres, tá? Não aos homens livres. Tomar cuidado com isso, tá bom? Pessoal, amanhã então tem Dani News, amanhã tem live, pré-live para quem é do Clube do HO com a minha receita de mousse, fotos. Inclusive vou comer agora um pouquinho. Né? Fiz hoje para botar no, no clube do HO lá na, na, na pré-live e às 20 horas falaremos sobre esse tema tão polêmico. Tá legal? Não sei se eu respondi, Luiz, mas acho que sim. Tá certo? Obrigado pela divulgação que vocês fazem. É isso. Me despeço de vocês com um abraço fraternal. Espero que seu fim de domingo seja muito bom. Agora eu vou começar a fazer os processos lentamente do meu jantar que hoje vai ser um carbonara esse eu não vou filmar, esse eu vou deixar para outro dia, para gente fazer também aqui, tá bom? Mas, é... <laughs> o Leonardo falando que é maior que a History Channel. essa moça é feita com lente 70%, exatamente, tá bom? Mas, vamos começar agora né, a, a domingar, tá bom? Gente, queria agradecer muito a vocês, obrigado pela divulgação do canal, vocês são incríveis. E, quem sabe eu não volto aí numa live surpresa ao longo da semana com mais um Diário do Enem. Tá bom? Ó, um beijo a todos, um abraço fraternal. Nos vemos amanhã. Muito obrigado pela companhia. Até a próxima. Tchau, tchau, pessoal.